Season Cigar here with Eric Silva. Eric, you're facing Charles Brennan this weekend. Give us your thoughts on the fight. Você vai lutar contra o Charles Brennan essa semana. Fala seus pensamentos sobre essa luta. Bom, eu estou bastante empolgado com essa luta e estou louco que chegue logo no dia 8 para que eu possa sair com mais uma vitória. I'm very excited for this fight and I hope the fight coming soon because I want to get out the octagon with one more victory. Brennan has never been submitted. So do you think you will be able to take him down? O Brennan nunca foi finalizado. Você acha que você está preparado para botar ele para fazer isso? Bom, eu estou preparado para qualquer parte da luta. A minha estratégia é manter a luta em pé. Mas eu sou faixa preta de jiu-jitsu e se for de ir para o chão, com certeza eu tenho várias possibilidades de estar finalizando ele também. You know, I'm get prepared for every place on the fight. If he wants stand up, you know, if you go to the ground, I'm black belt jiu-jitsu. And if you go to the ground, my jiu-jitsu is better than him, you know, because we have a Brazilian jiu-jitsu. Eu complementei, tá? Uhum. How excited are you that Ultimate Fighter is finally coming to Brazil? Quanto excitado que você está que o Ultimate até que enfim foi para o Brasil? Oh, muito. Para mim, principalmente, que ele foi para lá e eu pude entrar e lutar. A lot, you know, for me it's amazing because when UFC come to Brazil, I can fight there in my country, you know. Does he know any of the fighters? And if so, are there any of the fighters on Ultimate Fighter Brazil someone that we should be watching? A good fighter we should be watching? Dos lutadores que estão no TUF Brasil, qual que é dos lutadores que você acha que eles devem prestar atenção que estão na casa? Bom, primeiramente tem um bom lutador lá. Que é da nossa equipe, que é o Ronnie Jason, da Team Nogueira. E com certeza ele é um lutador, um bom lutador, veio mostrando isso nos eventos anteriores por qual ele passou. E está mostrando isso no TUF. Então, com certeza, é para vocês ficarem de olho nesse garoto, Ronnie Jason. You know, we have a friend, you know, in the house, and now Ronnie Jason, he is part of Team Nogueira. You guys have been watching on this guy, man, because he before the TUF, he's already been doing a very good job, you know, and after the house, for sure, he's gonna show a lot of he has a lot of things to show. Do you think American women are as pretty or prettier than Brazilian women? Você acha que as mulheres americanas são bonitas ou são mais bonitas que as brasileiras? As mulheres americanas são bonitas também. Cada um tem a sua beleza. As mulheres brasileiras são lindas, as americanas também. Então, os Estados Unidos também tá de parabéns. He said the American... Não me complique. Don't get me in trouble. Like, the American woman is beautiful, you know. Each one has... our beauty, you know, but don't get me in trouble. And if I came over to Brazil, would you give me a private samba lesson? Se ela for pro Brasil, você dá um samba privado para ela, um negócio, leva ela para um samba? Bom, levar posso até levar, só que eu só não posso ensinar nem ajudar com nada porque eu sou muito duro. I can't take you there, but I can teach you because I'm very I don't know how to dance, you know. Eric Silva, I wish you such good luck. Bueno, professor. Yeah? Buen? Yeah. Boa sorte. Eric Silva, boa sorte. Thank you so much for your time, and thank you. Thank you. No samba? No samba? Nothing. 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 How about you? You can stop. Brazilian dance. Brazilian dance.